máquina aqui tá fazendo barulho e não dá arranque no compressor. Ventilador tá funcionando, tudo certo. Porém o compressor não liga. Vou esperar aqui até fazer o barulho para vocês terem uma noção aí do que ela tá fazendo. Ó, esse é o barulho que ela faz e não liga o compressor. A gente vai testar o capacitor, depois ver se o compressor não está em curto.